Alô, meus amigos dos ferros, estamos mais uma vez para um vídeo na Integral Médica, nesse canal que você só encontra conteúdo. Hoje nós vamos falar sobre uma coisa, praticamente a mesma coisa que nós falamos todos os dias, mas para as pessoas, entre aspas, normais, que não são fisiculturistas, mas que vocês podem usar o que nós fazemos no dia a dia do fisiculturismo para melhorar a sua qualidade de vida. Sua qualidade de vida não, a sua superação pessoal. Porque se você cuida de você mesmo, as pessoas vão te respeitar mais. Se você cuida de você mesmo, você consegue influenciar as outras pessoas. E quando você entra um pouco para esse mundo, você descobre que você pode ser muito melhor do que você está fazendo. Ninguém é melhor para contar essa história do que a Michelle, que ela veio para o nosso mundo do bodybuilding exatamente desse jeito, descobrindo que uma hora ou outra ia dar certo. Conta para nós, Michelle. Sim. Olha, estou muito emocionada de estar aqui, porque eu descobri através do fisiculturismo que a gente, né, com a mudança corporal, é o que a gente consegue superar todas as outras áreas da nossa vida. Então, quando eu entrei para esse universo, eu nunca poderia imaginar que eu seria uma fonte de inspiração para as mulheres, e eu tenho os mesmos objetivos que o Sardinha, por isso que eu estou muito feliz de estar aqui hoje, porque o Sardinha é um exemplo de qualidade de vida, de vitalidade, de superação, e eu me espelho muito nele, porque eu não sou uma menininha, Sardinha, acho que você não sabe quantos anos eu tenho, mas eu tenho 37 anos já. Então, mas eu penso que o meu auge não é agora, e vai ser quando eu tiver 50 anos, 60 anos, 70 anos. Eu quero incentivar as pessoas para mostrar para elas que é possível fazer essa transformação na vida em geral, e começando pelo corpo, eu acho que é o que elas vão ter mais autoestima e mais força em pensar que é capaz de superar os outros problemas. Sim. Porque na nossa vida você deve saber mais do que todo mundo, né, nesses problemas da vida. Você consegue hoje superar, que não é fácil, mesmo tendo esse domínio total da mente e do corpo, e mesmo assim, às vezes, você se pega cabisbaixo, sim, com aquele problema que te feriu, e aí você tem que trazer esse treinamento de novo, aquela essência do fisiculturismo, e falar, não, pera, isso aí, não vai me embalar. Isso não vai me abalar, eu vou pra cima, e eu já passei por coisas piores. Exatamente. E nós estamos falando o seguinte, isso tudo está investido dentro de você e você não sabe. O que significa o mecanismo da tristeza ou da raiva? Tanto você fica triste com algum comentário ferino ou com algum preconceito à pessoa, você está pensando que a pessoa está com um estereótipo de beleza, e às vezes está, e é uma tolice. Nós não estamos pregando para você nenhum estereótipo de beleza. Nós estamos pregando para você o seguinte: coloque um pouco do que nós fazemos no nosso dia para o seu dia, que melhora a tua qualidade de vida, a tua forma de encarar você mesmo, até no espelho, não por causa da estética, porque você se superou em fazer uma coisa melhor, que é verdadeira. É melhor você comer limpo, é melhor você treinar, é melhor você treinar com sobrecarga do que fazer outro movimento qualquer. É melhor você deixar o outro movimento para fazer se você quiser, mas só se você quiser. Se você fizer só o que nós fazemos, que é o ferro, um aeróbio, e fazer comida limpa com suplementação, você vai conseguir o que você quer, que é só se superar. Não interessa a sua condição física, financeira, ou sua expressão religiosa ou sexual, não importa. Vamos falar para você, colocar um pouco do que nós fazemos vai te ajudar. Sejam bem-vindos ao nosso canal. Se você se achou bacana o que nós estamos falando, o que nós vamos falar, dá o seu like, se inscreve e faça a sua pergunta, porque nós queremos saber o que vocês estão querendo saber. Nós temos hoje um assunto, pode ser o seu, o próximo do próximo vídeo. Fechado? É o seguinte, eu não tenho grande quantidade de informação para mudar um treino de um atleta, não tem como. Quando ela se transformou numa atleta que vai pegando cada vez mais um lance de um bodybuilder, óbvio, por causa do esposo. Então o Carlão já tem isso na cabeça dele, ele é fisioterapeuta, o cara conhecedor de tudo no mundo do bodybuilder, e ainda conhece como chegar lá usando suplemento, usando a qualidade de vida de comida e suplemento para melhorar a capacidade de recuperação. Como é que funciona na cabeça dela? Qualquer coisa aqui dentro é bom, qualquer abdômen funciona, desde que tenha uma metodologia, uma forma de fazer. O que eu posso fazer? Às vezes colocar um truquezinho meu que funciona na maior parte dos mais de 1000 alunos que eu tive na minha carreira, e às vezes pode fazer ela mudar, falar uma coisa a mais. Não é o melhor, é uma coisa a mais, uma opção. Então a Mi vai passar um movimento que eu costumo fazer, que é um crunch na polia alta, e eu vou só inverter um detalhezinho para explicar para vocês, fechado? Aqui ela está fazendo uma flexão de tronco
Óbvio que a sobrecarga não pode ser muito grande para ela não começar a usar os eretores da coluna e fáscia toracolombar, porque é um músculo antagonista. Enquanto ela está fazendo a contração do abdômen, lá atrás o antagonista também vai tensionar na hora que ela estender a coluna, na hora que ela fazer a extensão de coluna. Ó, levantou, pega lá atrás também. Então, como é que eu vou inverter isso para não sentir essa possível contração de eretores da coluna, paravertebrais e fáscia toracolombar? Eu inverto a posição do pêndulo. Coloca um pouco a mais, te injete o corpo completo, fica mais para trás para você dar pêndulo. Eu inverti o corpo para quê? Para que o pêndulo fique para baixo e não para cima. Se ela for para frente, às vezes usa tríceps, serrátil anterior. Aqui ela vai usar o serrátil anterior, mas o peso fica longe da coluna. Por quê? Quando ela estende, pega os paravertebrais. Agora não vai acontecer. Então ela fica assim, ó. O peso fica apoiado em cima do osso do tarso, não no calcâneo. Apoia o peso aqui. Fica quase na ponta do pé. Assim, assim. A coluna não fica reta, ela fica encurvada para frente. Assim, ó. Uma reversão. Aí. E a mão fica aqui atrás. Aqui assim. Ah, na cabeça. Aqui. Aí você fica inclinada e solta o ar embaixo. Solta o ar embaixo. Peso. Sempre na hora do diafragma contrair, ele vai ajudar no transverso, que é o abdômen que fica embaixo do reto abdominal. E aí melhora a capacidade de contração. Assim, ela não vai sentir as costas. Quando ela faz a flexão do tronco, na verdade é uma flexão do tronco. A flexão do quadril não vai ficar aqui. Aí ela flexiona. Quando ela entrar, ela faz o diafragma, soltando o ar, ela faz o diafragma ajudar na contração do transverso, que é o abdômen que fica por baixo do reto abdominal. Então ela contrai o transverso, e aí o reto é contraído. Assim não trabalha os paravertebrais e fáscia toracolombar, eretores da coluna. Então alivia o trabalho das costas e faz com que o abdômen se localize um pouco mais a contração dele. É isso. Lembra que eu falei para mim para deixar o pé em cima do osso do tarso? Ou seja, o peso do corpo não fica aqui, ó. Você não fica puxando. Você fica com o peso do corpo caindo. Por isso que eu não posso fazer com aquela sobrecarga, eu preciso fazer com o dobro, porque eu peso mais. Então faça uma linha de equilíbrio em que você põe a carga para ficar aqui, ó. Aí você faz um... Aí você vai caindo, ó. Caiu o calcanhar, ó. O calcanhar tá no chão, mas dentro do tênis eu tô assim, ó. Então você deixa o peso lá, ó, tô caindo pra frente. Se eu ponho sobrecarga, não caio. Então eu vou lá, ponho peso, eu peso 94, então, ó. Relaxei, calcanhar. Agora eu vou soltar o peso do meu tronco, ó. Caí. Mão atrás da cabeça. Boa. Não vai trabalhar os eretores da coluna, nem paravertebrais. Isso é uma forma de você isolar o músculo antagonista, que não é para trabalhar com o agonista, que é o reto abdominal. E quando você usa a respiração, vocês vão perceber que nós vamos usar nos outros movimentos. Quando usa o diafragma, soltando o ar, você não faz vácuo, você faz uma contração do transverso. Reto abdominal, mostra o abdômen. Olha o abdômen da Nigéria como é que tá. Aqui tem um reto, aqui tem um oblíquo. O transverso ele não tá assim, ele tá ao contrário. E ele é que protege os órgãos internos. Então quando você faz o diafragma funcionar junto com a contração do transverso, o abdômen não precisa fazer. Você faz mil abdominais por dia? Acho que não. Se você fizer desse jeito, usando o transverso e o diafragma, você não vai fazer mil, porque vai trazer muita contração, muita dor, e vai impedir de passar carga nervosa. Então os caras que fazem recorde de movimentos e repetições nos abdominais não estão usando esse sistema, com certeza, respiratório. Segundo movimento, que não precisa ser segundo movimento. Perguntei para a Michelle o que ela fazia, por que ela fazia esse movimento? Conta para nós. Sardinha, esse aparelho foi o que foi o meu divisor de águas. Porque quando eu fiz, é muito difícil fazer esse exercício. Sim. E quando eu tentei pela primeira vez, eu só conseguia fazer uma. Duas não ia de jeito nenhum, ia assim, todo torto e tudo mais. Então foi o meu desafio que eu falei, não, eu quero um dia conseguir fazer várias e num movimento excelente. E eu acredito que foi esse desafio que transformou o meu abdômen. Sim. Porque eu entrei num desafio pessoal. E aí eu quero mostrar o movimento para você ver se está correto. Maravilhoso. Qual é o seu desafio? O seu desafio é o quê? Ganhar volume, perder gordura? Você ia ficar com o abdômen igual a Michelle? Qual o seu desafio? O seu desafio, às vezes, pode ser só enfrentar o bullying. Você pode enfrentar a síndrome do pânico, você pode enfrentar a tristeza, a depressão, que você não sabe o que é. Como é que você enfrenta ele? Primeiro, o mecanismo de tristeza.
depois o mecanismo da raiva. Eu acho que a raiva funciona mais, francamente. É. E duvido que foi a tristeza que trouxe ela para esse movimento, para fazer com facilidade e para mostrar para vocês agora no vídeo, que é a responsa. É só você olhar o abdômen, é como se fosse de um amigo nosso, um conhecido aí, ele fala, resultado tá dando. Então pensa, tristeza acho que não é o melhor mecanismo, é o inicial. Você vai ter uma tristeza, ah, o bullying me enche meu saco, todo mundo me preconceitua, ou eu mesmo me desafio a isso. A raiva vai funcionar mais. Vamos lá, Michelle. Peraí, deixa eu só inventar que eu sou muito pequeno. Ponto de equilíbrio. Ó, ponto de equilíbrio dela não vai deixar a perna ir muito para baixo. Porque se for muito para trás, os eretores da coluna paravertebrais vão ser acionados, que é o antagonista. Acabei de falar lá. Então eu só alivio, ó, eu coloco um pouquinho ela para frente. Não deixe descer a perna atrás do quadril. Para quem fazia uma, ó. E olha a altura que tá indo, ó. Isso é um nível de contração muito forte. Que normalmente usa as flexores do quadril também. Ó, show! Pra quem fazia uma. Hã? E aí, sardinha, tô aprovada. Isso aqui é raiva. É muita raiva pra uma mulher só, ué. Olha o movimento. Olha como ela passa do ponto em que não prejudica o movimento. Lá pra cima não prejudica, prejudica aqui embaixo, ó. Então você vai parar na linha do quadril. Ó, vem, para na linha de quadril e volta. E solta o ar em cima. E volta. E de novo. Percebam que ela tá passando da linha dos 90 graus, ó. Essa é a linha dos 90, ela tá indo lá pra cima. Pra quem fazia uma repetição, ó. De novo. De novo. Pra fazer mais. Ó, lá em cima. E outra, lá em cima. De novo. Ah, yeah, yes. E é mais uma. Qual que é a ideia? Nesse movimento, a Michelle tava superando o que ela tentava fazer com um desafio pessoal e ao mesmo tempo começou a passar do ponto que ia fazer um movimento mais perfeitinho ou mais contraído do que normalmente faria. A perna tá passando bem lá para cima dos 90 graus e isso não tem prejuízo desde que ela tenha elasticidade para isso. Agora não é hora boa para falar, né? Michelle vai fazer agora uma técnica chamada vacuum. Vacuum é quando você puxa, você retece o abdômen, você tensiona, solta o ar. E depois que soltou o ar, você vai puxar ele para dentro, como se você estivesse colocando as suas vísceras lá nas costas. Então você... Isso ajuda a diminuir a expansão do abdominal, a dilatação do abdominal e faz com que os órgãos internos fiquem mais colocados, porque a musculatura vai protegendo isso. Ela vai explicar como é que se faz, segurando na barra, um apoio fixo, o quadril fica neutro, nem com retroversão, nem com inversão pélvica, e o abdômen vem para dentro. Então ela solta o ar, olha lá, soltou, e agora para dentro. E segura e começa a respirar cachorrinho. Ó, ó como ficou. Ó, agora ela vai soltar. E soltou. Então é, solta o ar primeiro, depois puxa. Aí a sensação é que o abdominal vai vir aqui, ó, nas costas. Segura e começa a respirar como cachorrinho, ó. E vai soltando e vai. Essa sequência, você pode fazer ela 3, 4, 5 minutos. Sem parar, contraindo, fica o máximo que puder, depois começa a respirar e solta o ar. Respira, olha lá, olha o tanto de músculo que tem no abdômen da Michelle, olha só. E aí, vácuo e cachorrinho e solta. Essa é uma sequência boa para você que tem a dilatação do abdominal, eu tenho a dilatação do abdominal, fico sempre me controlando para usar essa técnica, principalmente na hora das competições, em cima do palco. Como às vezes você não vai pensar com a Michelle, com um atleta profissional. Mas pensar nas fotos. Mas né? Tem que pensar nas fotos. Vai tirar uma foto. Pronto. Bonito, bonito. É, acabou. Olhando o horizonte? É. É isso. Se nós passarmos para vocês um abdominal que a Michelle consegue fazer de extensão de tronco e põe a perna para cima e para baixo e faz o movimento do Rock Balboa, talvez não, com toda certeza, ela consegue, mas você não. O que eu quero que você entenda? Que a respiração, que eu estou falando desde o início dos movimentos, é mais importante para você. Porque você não precisa fazer o abdominal do Rock Balboa para realmente ter o abdominal forte. Você precisa, se você estiver nesse nível, ela precisa sim fazer movimentos de pêndulo, como ela fez lá, para que o abdominal venha para fora, hipertrofia os gomos e isso tem um visual melhor. Mas a pele está fina, a dieta está certa, o suplemento está tomado, a quantidade de água está certa. Ela se transformou numa atleta e atleta profissional faz para valer.
talvez você não vai chegar nesse nível, ou talvez sim, mas o que você vai mudar no seu treino de abdômen? Respiração. Então, ó, ela tá apoiada todas as costas, não pode ficar arqueada como nós falamos para fazer nos movimentos quaisquer, tipo, quaisquer, supino, outros movimentos que a gente faz um arco, uma ponte em que entra a mão aqui embaixo, não pode no abdômen. Então ela vai pressionar as costas no chão, com as duas pernas flexionadas, assim, e aí a cabeça fica um pouquinho para cima para manter a cervical tensa. É o abdômen tenso com o transverso e o abdômen não vai prejudicar as costas, ó. Ela sobe o joelho na direção do peito, solta o ar e volta. Para um pouco antes. Não puxem muito ar. Não, um pouquinho. Solta tudo, puxa pouco e para. E para. A sensação para vocês é um truque que meu sensei, Roberto Santana, que é o meu sensei de jiu-jitsu e karatê, ele diz para você fazer abdominal imaginando que você vai estar levando um soco. Então, nessa posição, ó. Aí pode soltou? Dar um soco, ó. Pode dar. Puf. Pode dar aí mais sobe, forte, Sardinha. Aí e pum. Ó, e pum. Na hora que abrir, tum. Significa que ela fica com o ar solto, tenso, esperando que um contragolpe de um oponente. Isso é um truquezinho de arte marcial, usa no abdômen. Ó, solta tudo e solta pouco, e puxa pouco. Chuta tudo, puxa pouco. Desse jeito ela não usa tantos flexores do quadril, e também não usa tanto aquele negócio de dobrar a cervical com a mão. Com a mão no chão, só o tronco e volta. Só o tronco e volta. Tá sentindo? Yes! Muito! Esse movimento faz com que o abdômen se contraia sem você usar um monte de músculo. Porque todo mundo que faz abdominal faz abdômen remador do bombeiro, que é legal, mas é para desempenho deles. Não para você trabalhar abdominal localizado. A Michelle treina tudo. Ela treina ombro, peito, costa, bíceps e tríceps, tudo. Vai precisar fazer tudo isso de novo em contração do abdominal? Talvez não. Tem alguns movimentos como elevação pélvica, elevação de quadril e de perna que nós fizemos, que ela precisa disso para trazer o gomo para fora, para ficar essa hipertrofia dos gomos. Mas no abdômen no chão é o peso do próprio corpo. Então é melhor usar o diafragma e respirar certo. Muito melhor do que fazer movimento tradicional das forças armadas e tudo mais. Fechado?